Salve, salve, rapaziada, tudo certo com vocês? Hoje estamos aí para mostrar esse 113 do Rogério Borato, lá da Borato Ovos, rapaziada. Você tá doido, hein? Se liga só. Que 113 top, hein? Será que tá baixinho aí, ó? Carrão encostado no chão. O caminhão tá um pouco sujo, ele deu o grau, mas vindo aqui pro Fast Truck pegou chuva. Então, o carrão tá um pouco empoeirado aí. Não tá com o brilho total dele, mas tá representando aí aqui no Fast Truck Mandirituba. Mostrando aí pra vocês aí tudo detalhadamente aí. E seguem a página dele lá, rapaziada. É Scania 113 CWB. Acompanha lá que ele tá postando sempre conteúdo. E aí, será que baixa a frente? Aí é show, hein? E a interninha aí, ó, toda feita. Feita lá no Primos Acessórios. O Borato aí preferiu deixar tudo em preto aí pra ficar mais escura a interna do carro. Se liga aí, ó, todos os detalhezinhos original, bacana. Volantinho do Golf. O carro é massa. Aí é um sonzinho embaixo do banco, escondidinho, não fica aparecendo, tampa com a cortininha do banco. Tem o sub embaixo do banco também. Dá aquele pancadãozinho, né, galera? Aquela cama grande. Ovos Borato, você tá doido, hein, galera? Aí também para mostrar um pouquinho da mecânica dela. Motorzão, suspensão ar ali, a bolsa. Se liga ali a bolsa toda vazia, né? Ainda baixa mais um pouquinho ainda. Aquele rolezão, né, rapaziada? Você tá doido, hein? Aquele rolê no evento, mostrando um pouco os carros aí. Rapaziada, só caminhão top aí. Depois voltamos aqui, né? Casal Fordão. Gigante do Nordeste. Voltando lá pra entrada do evento lá. Já estamos chegando de volta aí. O Borato só vai me deixar ali pra continuar a filmagem ainda no evento. Você tá doido. Já baixa, já baixa. As pãs no chão. Chama a atenção 113, hein? É massa demais. A galera toda aí pegando, né? Cena do 13 chegando.